Fala turma do canal Gabriel Família, estamos aí com mais um vídeo. Bom, e o vídeo de hoje vai ser desafio para as crianças. E para a mulher, se a mulher quiser também. Não pode falar por 10 minutos. Ficar em silêncio. Vamos ver quem cumpriu o desafio, beleza? E antes de continuar esse vídeo aí, se inscreve, comenta muito aí nesse vídeo aí. Se inscreve aí, compartilha muito aí com os amigos e deixa o like aí pra me ajudar, beleza? Vamos embora de Samboia para o mundo! Bom, gente, tem um nome de desafio pra vocês. Vocês vão ter que ficar 10 minutos sem poder falar. Esse é muito. E aí, querem ou não querem? Sem dar nem um pio, hein? Menos de um minuto você tá falando. 10 minutos sem dar nem um pio. Quem perder, já sabe. Quem perder Vai ter que ir até lá. vai perder. Vai ter que cumprir um desafio quem perder. Tu vai escolher? Quem falar primeiro vai ter que cumprir um desafio. Mas dá pra rir? Vai ser entre tu e o Lucas. Mas dá pra rir? Não, rir não. Nem rir, nem falar. E quem ganhar, a mãe vai escolher uma coisa pra dar pra Vai vocês. cá, Pro velho. vencedor. Vai, Um doce, alguma coisa. Um doce? Beleza? Pra quem perdeu, Pra quem ganhar. E quem perdeu vai ter que cumprir um desafio. Quem falar primeiro. então vai ser o desafio. Não, calma. Vou marcar os minutos ali. 10 minutos. Não vou matar vocês. 10 minutos é muito. Então 5 minutos, pode ser? Sim. 5 minutinhos então. Não, vai 10. E eu posso olhar meu vídeo. 10 minutos. Dá o controle. Redinho aqui. O desafio vai ser entre o Gustavo e o Lucas. Lucas. Lucas tem que idade? 6. 6. Ih, vai ser difícil. E tu, Gustavo, tem que idade? 9. 9. Dá pra mãe, não pode falar pra ti agora. Vai, vou marcar aqui e vou dizer já. Já. Já! 10 minutos sem poder falar. Vamos ver quem é que ganha. Botou uma fita, não dá. Não pode falar por mim. Nem riga. Que André tá participando também. Não pode falar, André, por 10 minutos. Ó, 29 segundos. 30 segundos. Ei, quero. Ó, 43 segundos recém, já vai pra 1 minuto já. Sabe o que eu queria agora, amor? O quê? Tomar um matinho. Vamos tomar um matinho enquanto isso, meu amor. Aproveitar o nosso momento de paz. Ele foi que me abriu, que me deu, eu dei pra viagem. Senta quietinho. É por isso que inventou essa, né? Tá muito quente. Amor, sabe Oi. aquele coisa que tu me deu branquinho antes de ir pra festa? Eu quero aquele. Vem pra cá. É aqui na sala pra mim cuidar do desafio. Não pode sair do sala. E aí, Gustavo, o que fizesse bom hoje na escola? Cara, para quieto. Não é fazer nada. Fica quieto. Vai perder o desafio. Se os dois ganhar, os dois vão ganhar alguma coisa. Os três, André tá participando também. E aí, André? Bem quietinho. Tá participando? Quem vai ganhar você é. Eu acho que o André faz isso também, creche, eu acho. Quem não tá falando não, hein? Tá bem quietinho. Vamos conversar aqui com o Lucas aqui, então. Não, conversar com o Gustavo primeiro. E aí, Gulo? O que tu fez de bom hoje na escola? Conta aí pro pessoal aí. Conta. O que fizesse de bom? Estudou? Merendou. O que tu vai querer de bom se tu ganhar? Fala aí. Hã? Não te entendi. Era tudo que tu falava. Eu já contei pra vocês que ultimamente O André. foi no mundo das bancadas. Ah, perdeu, André. Perdeu. Tá certo. Tá. Não perdeu nada, não perdeu. André não perdeu. Deu. André, ele perdeu sim, gente.
Vamos ver o Luquinhas. Tá bem, Fê? Sim. Ah, tá bom então. Opa! Larga o gatinho. E aí, vamos conversar? Que idade tu tem mesmo? Tu ama a mãe? Tu ama tua mãe? Engana, engana. E aí, Gustavo? Ô, Gustavo. Ô, vem pra cá os dois. Ô, gurizada. Vem pra cá. E aí, tu gosta da tua mãe, Gustavo? Sim ou não? Ah. Eu gosto da mãe. 3 minutos. Gosta? Ah, não, 10 minutos, né? Ah, 10 minutos. Lucas, na casa, cara. Vem pra cá, Luquinhas. E aí? Tu gosta da mãe ou não? Ó, vai falar pro... Senta, Gustavo. Senta, Gustavo. Vou pra sala, senão o desafio não vai valer se você sair da sala. Vai. E aí, amor, tu vai ter que dar alguma coisa pra eles lá. É, Lucas, o que tu vai querer de bom? Ei. Querem pavão hoje? Eu acho que não querem, não falaram nada. Ninguém falou nada. Não pode sair da sala, não, deixa. Deixa ela desenhar, deixa. Tá ali, André. Deu aí. Calma, filha. Aqui, ó. A mãe vai tirar um pra ti ali. Pega ele, filha. E aí, Angrinho? Vem cá, vamos conversar. E aí? Quantos tu ganhou ontem no futebol? Fala aí pro pessoal aí de como tu ganhou. Perdeu ou ganhou tu? Essas vassouras aqui, ó, elas vão pro armário. Isso aqui vai virar uma Perdeu? Ah, tá. vassoura, faz Ó, 5 minutos, a metade ainda do tempo. Tu, Gustavo? Então vai ficar ótimo esse armário bem perto da lavanderia. E vamos que vamos, Samia, sair pra brincar, filha. Tem uma disputa cerrada ali, ó. Então, além do trabalho que eu fiz, Desafio para a sala. O próximo desafio vai ser sem falar e sem correr e sem brincar. É isso mesmo. Ó, 6 minutos, hein? Quer dizer, 6 minutos já. E aí, amor, o que tu tá achando da brincadeira? Legal. Do desafio, será que eles vão ganhar, filha? Mas na filha não vão ganhar, não. Não vão ganhar? Não, é pra ganhar. Deixa eu falar. Ah, deixa, ela é café com leite. Ela era assim. Tu vai escolher teu prêmio pra mãe? Sim, eu quero outro. Qual é o teu prêmio que tu quer? Que tu quer? Eu quero... E tu, Gustavo, qual é o teu prêmio? Coisa barata, não tem que pegar. Facilita muito a minha vida. Principalmente agora com a Eu não te dei. Eu não Fala aí. tenho mais 3 espaços, 3 tenderões. Fala aí, não te dei. Muita gente passando aqui no quintal. E também tá vindo Fala aí, igreja. eu coloco Vou tomar uma fita no... um pouquinho já tá 7 minutos! e apesar de facilitar E aí, gente? no dia a dia, Tão ansioso pra acabar ou não? Faz que o Lucas fala. Vou virar a câmera aqui pra vocês. Gustavo quietinho. Né, Gustavo? Tava inteligente. 10 minutos sem falar, Vai hein? perder de ganhar uma coisa. Pra ganhar as coisas eles são ligeiros, né? Ó, 7 minutos e 51 segundos. depois do João, que é inseparável, meu segundo Deus
Vamos pra 8. Contagem regressiva. 8 minutos. E a gurizada sem falar, hein? Né, gurizada? Fala pro pessoal vir visitar a loja de tamanho, Gustavo. Foi ver. Ih, eu acho que a tua mãe e tua mãe não perdeu, eu acho, por vocês. Perder, filha. E o Luquinhas? O que tu quer de bom, Lucas? Tu, Gugu? Tá bem? Certeza? Quem quer 5 pila? Não tô entendendo, não vou dar. Ninguém falou nada, ninguém falou sim. Nossa, o André vai ganhar, André falou sim. Não, Quem vai querer? Quem vai querer coisa boa? Eu acho que só o André vai querer, porque só o André tá falando eu. Pode. Vai, amor, quantos minutos tá? Ah, tá quase. Tá longe ainda, hein? Tá longe. Tá longe. Tá com sono, filha? Para o pessoal se inscrever no canal aí. E compartilha com os amigos. Cai fora. Cai fora. 5! E o desafio tá encerrado. 10 minutos. Ganharam. Deu empate. Ei, o que tu tem pra dizer? Foi bom o desafio? Sim. Como que foi ficar 10 minutos sem se falar? Foi muito legal, pão doce vale muito a pena. Ei, o que tu vai querer de bom? Eu quero... chocolate velho pote. Não, chocolate grande não vai. Eu quero um miojo e um potinho. Não, só uma coisa. Tá bom, então eu quero uma barra de chocolate. Bombom então. Não, uma barra. Não, bom, barra de coisa grande não, Gustavo. Cara, não. Eu quero um miojo. Não, era a tua mãe que ia escolher. Falei, amor. Até me esqueci, era a tua mãe que ia escolher. Aí não sei, já que os dois ganharam com uma bolachinha, pai. Pode ser então. Não, eu quero um salgadinho. O que que ela vai, o que a Adriana vai escolher? O que tu quer, Adriano? Eu também vou quero. Mãe, miojo. Ah, hoje o meu hoje tá barato, meu Deus. Um miojo e um potinho. Ai, mãe. Essa coisa aqui. Eu quero. Fala, filho. Agora na hora que a gurizada escolher. Será que a gurizada escolher? Daí a gente já mostra o que eles escolheram. Beleza? E lembrando que eles conseguiram completar o desafio, ficar 10 minutos sem se falar. E a André também ganhou. Todo mundo cumpriu o desafio. Parabéns aí pra gurizada aí. Parabéns, gurizada. É que a tua mãe. Vamos ver o que a tua mãe vai comprar. Bora. De carne. Tá, o Lucas vai querer miojo de carne. De picanha? De carne, no caso. André, né? Tadinho. Todinho e bombom. Tadinho bombom. Tá. É porque é coisa pequena. E tu, Gustavo? Gente, pra mim, sério. Se tiverem no Juliano, pegamos. Um bolo. Vamos lá então. Eu e tu lá. Vai eu e o Gustavo lá pegar lá. Calma, vocês esperam. Tá tudo molhado. Adri. Vamos lá, Gugu. Olha, vocês ficam aí que eu e o Gustavo vamos lá e compramos já. Tá, bota o casaquinho lá então, filha.
E gurizada. E lembrando aí, vocês aí, já se inscreve aí no nosso canal aí, compartilha com os amigos e deixa o like. Bora pra cima. E quem quiser seguir nós lá no Instagram lá, o link aí do Instagram da loja e o meu, pessoal, tá na descrição aí do perfil aqui no Instagram, tá? Aqui no YouTube. Então já segue nós lá também. Ajuda nós, pessoal. Bora. O gato, gente. Deixa, vamos. Vamos, Ado. O gato, Lucas. Uhum. Dá a mão pro tio. Vamos aí então na Juliana, né, Gustavo? Tadinho. Que foi miojo? Tadinho. Então tá, bora. Vamos cumprir então a nossa palavra do desafio então. Né, Gustavo? Aqui a gente vai pegar o miojo dele. Carne? Tu, Gustavo, tu tem que querer? Vou deixar passar tempo, não tem um ali. Pega essa tartaruga aí. Eu quero um tadinho ali, um bombom aí. Bombom? Essas quadradinhas, né? Eu quero tadinho, bombom, quem é ali, bombom? Sim, aqui ó. Eu quero tadinho. Deixa eu pegar um todinho pra ele. Chegamos por casa. Aqui as coisas dos guri. Pegaram um pouquinho pra mais. Sim. Não tinha passatempo, daí o Gustavo pegou o miojo. Miojo pro Lucas, pro Gustavo. Aqui, ó. Pode pegar o bumbum. E um todinho pro Lucas e pro Gustavo. O quê? Amanhã você vai com nós. E 3 coisas. Um miojo pra Andrele. Eu quero Um miojo. todinho pra Andrele e um bombom. Andrele não gosta de miojo, não. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Quem gostou do vídeo aí, já se inscreve aí no canal. Compartilha com os amigos e deixa o like aí. Então esse foi mais um vídeo aí. Desafio de 10 minutos sem se falar. Tchau, tchau. De São Borja para o mundo. Tchau.